Eu enterrei o meu irmão vivo nos meus sonhos todas as noites desde que ele me traiu, mas uma manhã, jurei que o faria na realidade, e ninguém me parou. A minha ex-mulher, aquela serpente de sorriso falso, abriu as pernas para ele não por amor, mas por ouro, o nosso ouro de família, que ela jurou proteger no altar. E o erro fatal deles? Pensaram que eu era fraco o suficiente para perdoar, mas em Portugal, onde o fado canta de vingança nas ruas de Lisboa, o sangue dos traidores corre mais devagar, até secar. O sol de Lisboa batia impiedoso na minha nuca enquanto eu subia a Rua Augusta, o ar carregado com o cheiro de pastéis de nata queimados e o eco distante de um fado que parecia rir da minha miséria. Eu, João Mendes, 42 anos, o filho mais novo da família que construiu um império de vinhos no Douro, sentia o peso de uma vida inteira desabar sobre os ombros como as muralhas de um castelo em ruínas. 3 anos atrás, o meu pai, o velho António Mendes, o leão de barba grisalha que comandava vinhas como um general, assinou o testamento que devia selar o nosso legado. Metade para mim, metade para o meu irmão mais velho, Miguel. Justo, pensei na altura. Irmãos, afinal. Sangue do mesmo vinho. Mas o sangue mente. Miguel, com os seus olhos de raposa e o sorriso que engana até os anjos, esperou que o velho morresse no hospital de Santa Maria, afogado em morfina e arrependimentos. Eu estava lá, segurando a mão calejada do pai, sentindo os últimos suspiros como um vento frio do Atlântico. Cuida do que é teu, João, murmurou ele, os olhos vidrados fixos nos meus. O Miguel. Ele é ambicioso demais. Ri-me na altura, um riso amargo. Ambicioso. Miguel era o herdeiro perfeito, casado com a Inês, a minha ex-mulher, que ele cortejara como um lobo faminto enquanto eu lutava contra a depressão que me roía por dentro após o divórcio. Inês. O nome dela ainda me queima a língua como vinho azedo. Casámo-nos em Óbidos, numa igreja medieval enfeitada com azulejos azuis que prometiam eternidade. Ela era a flor de Lisboa, cabelos negros como a noite no Chiado, olhos verdes que prometiam oceanos de paixão. Mas por baixo, era veneno. O nosso casamento durou 5 anos, 5 anos de brigas sussurradas em apartamentos alugados no bairro Alto, onde o vinho tinto escorria pelas mesas e as promessas se evaporavam com a fumaça dos cigarros. Ela queria mais viagens a Paris, mais joias de ouro de Alfama, mais status para ostentar nas festas da alta sociedade lisboeta. Eu, com o meu emprego modesto na agência de importação de vinhos do pai, não dava conta. Tu és um perdedor, João, sussurrava ela nas noites em que o vinho nos tornava honestos demais. O Miguel, ele sim, constrói impérios. Divorciámo-nos num tribunal frio em Belém, perto do mosteiro dos Jerónimos, onde os monges outrora rezavam por almas perdidas. Assinei os papéis com mãos trêmulas, sentindo o coração rasgar como um pergaminho antigo. Ela levou metade dos nossos bens, a casa no Restelo, o carro, até o cão labrador que eu criara desde cachorro. E eu? Fiquei com as dívidas e um apartamento minúsculo em Alcântara, onde o Tejo rugia à noite como um amante traído. Mas o pai, bendito seja, deixou-me a herança, 2 milhões de euros em ações das Vinhas Mendes, o suficiente para recomeçar, para provar que eu não era o fraco da família. Ou assim pensei. 2 semanas após o funeral, no qual Miguel discursou como um ator de telenovela, lágrimas falsas escorrendo pelo rosto barbeado na perfeição, recebi a carta do notário. As minhas mãos tremiam ao abrir o envelope selado com cera vermelha, o cheiro de papel velho misturando-se ao café forte que eu bebia para não desabar. Estimado Sr. João Mendes, começava, informamos que, por emenda ao testamento original, datada de 15 de março, a totalidade da herança reverte para o Sr. Miguel Mendes, em virtude de acordo familiar. Acordo familiar? O que raio era isso? Corri para o escritório do notário encheado, o coração martelando como o sino da sede de Lisboa ao amanhecer. O homem, um cavalheiro de fato cinzento e óculos de ar dourado, olhou-me com pena. Foi assinado por si, Sr. Mendes. Aqui está a cópia. Empurrou um documento para mim, e ali, na minha própria caligrafia, ou assim parecia, estava a minha assinatura, datada do dia em que o pai morreu. Mas eu não assinara nada. Alguém falsificara. E pior, testemunhas. Inês e Miguel, os dois, com as suas assinaturas elegantes ao lado. Sentei-me na rua, debaixo de um candeeiro de ferro forjado, enquanto transeuntes apressados pisavam poças de chuva recente, ignorando o homem que via o seu mundo ruir. Como?
Como eles ousaram. Lembrei-me das noites em que Inês me visitava no hospital, enquanto eu velava o pai. Deixa-me tratar disto, amor, dizia ela, os lábios roçando a minha orelha. Assina aqui, é só formalidade. E eu, exausto, com os olhos ardendo de lágrimas, garabatei algo num papel que ela enfiou na minha mão. Mas aquilo era para o seguro de saúde, jurei. Mentira. Ela roubara a minha assinatura, fotografara-a, falsificara o resto. E Miguel, o irmão que partilhara comigo infâncias nas vinhas do Douro, onde corríamos entre as uvas maduras, rindo sob o sol inclemente, traíra-me por ganância. A raiva subiu como uma maré alta no Tejo, afogando o choque. Voltei ao apartamento, esmaguei uma garrafa de Porto contra a parede, o vinho escorrendo como sangue pelos azulejos brancos. Naquela noite, enquanto Lisboa dormia sob um manto de estrelas indiferentes, jurei vingança. Não a dos tribunais, lentos como o fado melancólico. Não. Uma vingança pessoal, que cortasse devagar, que doesse na alma. Eles pensavam que eu era o fraco, o irmão esquecido, o ex-marido descartável. Mas em Portugal, onde as histórias de honra manchada ecoam nas lendas de mouros e cristãos, eu aprenderia a ser o carrasco. Comecei devagar, como um vinho que amadurece na adega escura. Contratei um detetive privado, um ex-polícia chamado Rui, com cicatrizes de uma vida nas ruas de Moraria. Encontra-me tudo, disse-lhe, deslizando um envelope com o pouco dinheiro que me restava. Cada sussurro, cada toque, cada euro que eles gastaram do meu sangue. Rui assentiu, os olhos semicerrados como um gato de rua. Vai custar caro, João. Mas se é família, é sempre pessoal. As primeiras semanas foram um tormento de insônias, o teto do apartamento girando como um carrossel de fantasmas. Via Inês nos sonhos, nua nos braços de Miguel, rindo enquanto contavam as notas. Via o pai, o seu rosto enrugado contorcido em decepção. Tu és Mendes, João. Não te deixes afogar. Acordava suado, o gosto de baile na boca, e saía para caminhar pelo terreiro do Paço, onde o rio Tejo lambia as escadarias como uma língua acusadora. Lisboa, a minha cidade, a 7 colinas que abrigam segredos mais velhos que o tempo, parecia conspirar comigo. Os elétricos rangiam nas curvas como ossos velhos, e os vendedores de castanhas assadas gritavam promessas de calor no inverno que se aproximava. Rui ligou-me uma semana depois, a voz rouca pelo telefone. Tens razão, pá. Eles estão juntos há meses. Antes do divórcio, até. Encontros no Hotel Tivoli, jantares no Cais do Sodré. E o testamento? Falsificado por um advogado amigo de Miguel, um tubarão chamado Vasco. Senti o estômago revirar. Antes do divórcio. Inês planeava isto enquanto ainda partilhávamos a cama. Mas, continuou Rui. O Miguel está a vender partes das vinhas. Luxos, um iate em Cascais, uma amante em Paris. E a Inês? Compra roupa em boutiques de Avilés, finge ser a rainha. A traição era um punhal cravado no peito, torcido devagar. Mas o erro fatal deles ainda não se revelara. Eu sabia de um segredo, um que o pai me confiara numa noite de confissões, quando o vinho solto nos tornava meninos outra vez. Nas vinhas do Douro, havia um túnel antigo, cavado pelos romanos, onde o velho escondera documentos, provas de fraudes antigas do Miguel, quando ele, aos 20 anos, desviara fundos para apostas em corridas de cavalos em Mafra. Guarda isto, João, dissera o pai, entregando-me uma chave enferrujada. Se ele te trair, usa. Eu guardara a chave num cofre em casa, esquecida como uma relíquia. Agora, era a minha arma. Planeei o primeiro golpe, infiltrar-me na vida deles. Mudei-me para um quarto alugado em Alfama, perto do suficiente para espiar, longe o bastante para não ser visto. Adotei um nome falso, José Silva, um vendedor de arte ambulante, e comecei a frequentar os bares onde Miguel se exibia, o seu riso altequando como um desafio. A primeira vez que o vi, no bairro Alto, de braço dado com Inês, o mundo parou. Ela usava um vestido vermelho que eu comprara em Sintra, os cabelos soltos ao vento, e ele, com uma garrafa de champanhe na mão, brindava à nova vida. Bebi um copo de ginginha para engolir o ódio, os olhos fixos neles como um atirador na mira. Falei com ele nessa noite, fingindo casualidade. Senhor Mendes. Adoro os vinhos da família. Sou fã. Ele sorriu,
o mesmo sorriso que usava para vender garrafas a turistas americanos. Obrigado, amigo. Prove este Porto, é o melhor. Inês piscou-me, sem me reconhecer sob a barba crescida e o chapéu de feltro. És novo por aqui? Perguntou ela, a voz melosa como mel de rosmaninho. Sim, acabei de chegar de Porto, menti, sentindo o pulso acelerar. Toquei-lhe no braço, um toque leve, e vi o desconforto nos olhos dela. Bom. O jogo começara. As noites em Alfama tornaram-se o meu palco, um teatro de sombras onde eu era o ator principal e eles, os palhaços involuntários. O bairro, com as suas escadinhas íngremes e varandas de ferro batido adornadas com gerânios vermelhos, era perfeito para emboscadas sutis. Eu acordava ao som das gaivotas sobre o Tejo, o céu de Lisboa tingido de rosa como o vinho rosé que o pai tanto amava, e traçava planos no ar úmido da manhã. Não era vingança cega, era cirúrgica, como um vinho envelhecido que revela camadas de sabor amargo só após anos de paciência. Rui entregou-me o dossiê numa cafetaria em Belém, perto do padrão dos descobrimentos, onde as estátuas de heróis passados pareciam julgar os vivos. Pastéis de nata quentes fumegavam na mesa, mas eu mal toquei neles. Aqui está, disse ele, empurrando uma pasta grossa. Fotos, e-mails, extratos bancários. O Miguel está a hipotecar as vinhas para um casino em Estoril. E a Inês? Ela falsificou não só a assinatura, mas também um testamento paralelo, alegando que tu eras instável mentalmente após o divórcio. Instável? Ri-me, um riso seco como as folhas de outono no Parque Eduardo VII. Eles pintavam-me como o louco, o irmão problemático, para justificar o roubo. As fotos eram punhais, Miguel e Inês em Cascais, abraçados na praia da Conceição, o sol poente refletindo no mar como ouro derretido, ela com um colar de diamantes que eu reconhecera como herança da avó, ele assinando papéis num escritório em baixa, o rosto iluminado por uma lâmpada de secretária, ambicioso e cruel. Senti o ódio solidificar-se no peito, uma pedra dura como o granito das fortalezas de Sintra. Mas o erro fatal deles aproximava-se, o túnel no Douro. Decidi ir lá, reviver as memórias para armar o futuro. A viagem de comboio para o Porto foi um suplício de pensamentos. O Douro desfilava pela janela, as encostas verdes salpicadas de vinhas como um tapete bordado à mão, o rio serpenteando como uma veia de prata. Cheguei a Pinhão ao entardecer, o ar cheirando a terra úmida e uvas fermentando. A Quinta Mendes erguia-se imponente, as paredes de pedra cobertas de era, as adegas e quando com o legado de gerações. Miguel modernizara tudo, painéis solares nos telhados, um spa para turistas ricos. Mas o túnel? O túnel era meu. Desci à noite, a chave rangendo na fechadura enferrujada como um gemido de fantasma. O ar lá dentro era frio, carregado de mofo e segredos. A lanterna do telemóvel cortava a escuridão, revelando caixas empoeiradas e papéis amarelados. Encontrei-os, extratos bancários de 20 anos atrás, assinados por Miguel, desviando 50.000 euros para apostas. Provas irrefutáveis. Mas mais, uma carta do pai, endereçada a mim. João, se lês isto, é porque Miguel cedeu à sua fraqueza. Usa isto para proteger o que é nosso. Perdoa, mas não esqueças. Lágrimas quentes escorreram pelo meu rosto, misturando-se à poeira. Perdoar? Nunca. Voltei a Lisboa com o envelope selado no peito, o coração batendo em ritmo de marcha fúnebre. O plano amadurecia, primeiro, semear dúvida. Comecei por anónimos. Enviava cartas para os sócios de Miguel, fotos borradas de Inês com outros homens, falsificadas, mas convincentes o suficiente para picar a vaidade dele. A tua rainha tem segredos? Lia-se numa, com um carimbo de um hotel em Faro. Miguel, paranoico por natureza, começou a discutir com ela em público. Ouvi-os uma noite no Tasca do Chico, no Bairro Alto. Quem é este tipo das fotos, Inês? Mais um dos teus erros. Ela riu, mas era um riso forçado, como vidro rachando. Eu observava de uma mesa ao canto, disfarçado de turista com um chapéu de palha e um guia de Lisboa na mão. O fado tocava baixo, uma voz rouca cantando de amores perdidos, e eu sorria para dentro. Eles mordiam o isco. Mas o segundo golpe foi pessoal, confrontei Inês sozinha. Esperei a sair de uma boutique encheado, os sacos de compras balançando como troféus. Inês, chamei, a voz baixa mas firme.
Ela virou-se, os olhos arregalados de reconhecimento. João. O que fazes aqui? Pareces um mendigo. Sorri, aproximando-me o suficiente para cheirar o perfume dela, o mesmo Chanel que eu lhe comprara em Paris. Mendigo. Graças a ti, sim. Mas diz-me, como se dorme bem sabendo que traíste o homem que te amou? Ela empalideceu, os lábios tremendo. Não foi assim. O Miguel. Ele ofereceu segurança. Tu eras fraco, João. Sempre a choramingar sobre o teu sonho de artista, em vez de construir algo. Artista? Eu pintava vinhas em segredo, sim, mas era o meu escape da rotina. Segurança. Ele vai cair, Inês. E tu com ele. Lembras-te do túnel? Eu sei. Ela recuou, os saltos clicando no pavimento. Estás louco. Vai-te embora antes que chame a polícia. Mas vi o medo nos olhos dela, o mesmo medo que eu sentira no tribunal do divórcio. Deixei-a ir, o coração leve pela primeira vez em meses. O veneno infiltrava-se. Miguel reagiu como esperado, aumentou a segurança na quinta, contratou advogados para contestar qualquer ação minha. Mas eu não ia aos tribunais ainda. Não. A vingança era psicológica, um lento envenenamento da mente. Comecei a ligar para ele à noite, de números bloqueados, a voz distorcida por um app no telemóvel. Sabes o que o pai diria dos teus desvios, Miguel? 50.000 euros em cavalos perdedores. Patético. Ele desligava, mas eu ouvia a respiração acelerada, o pânico crescendo. Uma noite, no meu apartamento em Alcântara, enquanto o Tejo lambia as margens sob a lua cheia, Rui bateu à porta com novidades. Eles estão a planear vender a quinta inteira. Para um investidor chinês. Amanhã, reunião no Porto. Meu estômago contraiu-se. Vender. O legado do pai, as vinhas que ele plantara com as próprias mãos, nas mãos de estranhos. Não vão conseguir, murmurei, os punhos cerrados. Vou ao Porto. Interrompa a reunião. A viagem de carro foi uma névoa de chuva e faróis, a autoestrada a um cortando a noite como uma cicatriz. Cheguei ao Hotel Infante Sagres no Porto ao amanhecer, o céu cinzento como o meu humor infiltrei-me como hóspede, subornei a recepcionista com uma nota de 50 euros, só quero ver a reunião no salão D. Espiei pela porta entreaberta, Miguel, impecável no fato azul, apertando mãos com um homem de olhos oblíquos, Inês ao lado, o vestido justo realçando curvas que outrora me enlouqueciam. Apresentavam slides, projeções de lucros, fotos das vinhas sob drone. Esperei um momento. Quando o investidor elogiou o vinho, entrei como uma rajada de vento, o envelope na mão. Sr. Lee, antes de assinar, leia isto. Joguei os papéis na mesa, os extratos espalhando-se como confetes fúnebres. Miguel ergueu-se, o rosto lívido. João. Sai daqui, estás proibido. Mas o chinês pegou num papel, franzindo a testa. Fraude. Desvios. Inês tentou intervir, a voz trêmula. É mentira, ele é o ex-marido instável. O investidor dobrou os papéis, o rosto impassível. Reunião adiada. Investigarei. Saiu, deixando um silêncio sepulcral. Miguel avançou para mim, os olhos flamejantes. Vais pagar por isto, irmão. Vais para a rua, sem um tostão. Ri-me na cara dele, o riso e quando no salão vazio. Pagar? Tu já pagas, Miguel. Todas as noites, quando olhas para ela e vês o meu fantasma na cama. Saí do hotel com o sol nascendo sobre o Douro, o rio brilhando como uma promessa de justiça. Eles estavam abalados, as fissuras aparecendo. Mas o erro fatal ainda pairava, um segredo que só eu conhecia. Inês estava grávida. Não de mim, mas de um caso anterior, um amante que Rui descobrira, um político corrupto de Braga. Ela escondera-o, mas eu tinha as provas médicas, roubadas de um consultório. Quando revelasse, o castelo deles ruiria. O regresso a Lisboa foi uma euforia tingida de baile. O carro devorava a autoestrada, o rádio tocando fado de Amália Rodrigues, estrangeira, uma canção de exílio que ecoava a minha alma errante. Parei numa bomba de gasolina perto de Aveiro, o ar salgado do litoral misturando-se ao cheiro de moluscos assados dos caminhões de mariscadores.
Comprei um maço de cigarros, acendi um com mãos ainda trêmulas da adrenalina. O fumo subia em espirais, como os pensamentos que giravam na minha cabeça. Eles cairiam, devagar, como folhas de videira no outono. De volta ao apartamento, o Tejo parecia mais calmo, as águas refletindo as luzes da ponte 25 de Abril como estrelas caídas. Liguei para Rui, bom trabalho. Agora, a gravidez. Confirma. Ele riu, rouco. Já está. Eco de 3 meses, clínica em Saldanha. O pai. Um deputado do PSD, casado, com 2 filhos. Escândalo pronto a explodir. Desliguei, sentindo o poder correr nas veias como vinho forte. Não mataria ninguém, ainda não. Mas destruiria as máscaras que usavam. Dias depois, enviei o primeiro anónimo para Inês, uma foto do Eco, anónima, com uma nota: o Miguel sabe. Ou deputado de Braga. Ela não me confrontou, mas viu o pânico nos olhos dela numa festa no Lisboa Factory, onde a elite lisboeta se reunia para fingir sofisticação entre arte urbana e cocktails caros. Eu estava lá, como José Silva, o artista, com um quadro de vinhas abstratas pendurado na parede. Ela aproximou-se, o copo de vinho tinto tremendo na mão. Foi você, não foi? Pare com isto, João. Podemos resolver amigavelmente. Amigavelmente. O riso borbulhou no meu peito. Resolver? Como quando falsificaste o meu futuro por uma cama quente. Baixei a voz, inclinando-me para ela cheirar o medo no seu perfume. O bebê não é dele, Inês. E quando o mundo souber? Ela recuou, os olhos úmidos. Por favor. Eu amo agora. Tu. Tu foste o passado. Amor. Em Portugal, o amor é como o bacalhau, seco e cheio de espinhas. Ama-o enquanto puderes. O túnel guarda mais segredos. Miguel, sentindo o cerco fechar, tentou contra-atacar. Mandou um advogado ao meu apartamento, um homem magro chamado Fernandes, com pastas de cor e sotaque de Coimbra. O Sr. Mendes oferece uma compensação, 100.000 euros para desaparecer. Sentei-me na cadeira rangente, o apartamento cheirando a café requentado e solidão. Desaparecer. Diga ao seu cliente que 100.000 não compram o sangue do pai. Ele tossiu, desconfortável. É uma oferta generosa. Evita escândalos. Levantei-me, apontando para a porta. O escândalo é a vida dele agora. Diga-lhe que o próximo passo é público. A ameaça funcionou. Miguel ligou-me nessa noite, a voz embargada, não de raiva, mas de desespero. João, irmão, para com isto. Somos família. O pai não quereria isto. Família. O telefone quase partiu na minha mão. O pai. Ele avisou-me de ti, Miguel. Dos teus roubos de juventude. Agora, devolve o que é meu, ou o mundo sabe das tuas apostas, da falsificação, da amante grávida da tua mulher. Silêncio. Depois, um sussurro, não é verdade sobre a Inês. Ela é fiel. Mentira. Rime. Veremos. O erro fatal deles manifestou-se na fraqueza de Inês. Ela apareceu no meu apartamento uma semana depois, sozinha, o ventre ainda plano sob o casaco de lã. Batia à porta à meia-noite, o bairro de Alcântara silencioso exceto pelo murmúrio do rio. Deixa-me entrar, João. Por favor. Deixei, curioso. Ela entrou, os olhos vermelhos de choro, o maquilagem borrado como uma pintura mal acabada. Eu errei. Tudo. O Miguel. Ele me pressionou. Mas o bebê. É teu. Do nosso casamento. Eu menti para ele. Sentei-me no sofá poído, o coração um tambor descompassado. Meu. Analisei o rosto dela, procurando a mentira. Prova. Ela puxou um papel da mala, um teste de paternidade preliminar da clínica. Meu nome, o dela, compatibilidade genética. Verdade. Ou mais um truque. Abracei-a por instinto, o cheiro dela despertando memórias enterradas, noite sem óbidos, o vinho doce nos lábios. Por que agora? Sussurrou, tenho medo. O Miguel está a enlouquecer.
Ameaçou-me se eu contar a verdade. Naquele momento, a vingança vacilou. Ela chorava nos meus braços, o corpo tremendo, e eu, tolo, senti pena. Fiz chá de camomila, como nos velhos tempos, e falámos até o amanhecer. Contou-me tudo, como Miguel a seduzira durante o divórcio, prometendo o mundo, como falsificaram o testamento num quarto de hotel em Ericeira, rindo como ladrões, como o deputado de Braga fora um erro de uma noite, mas o bebê era mesmo meu, concebido numa reconciliação bêbada meses antes do fim. Volta para mim, João. Podemos lutar juntos. A tentação era um vinho tentador, mas eu sabia melhor. Deixei-a dormir no sofá, saí para caminhar pelo Tejo ao nascer do sol, as águas cor-de-rosa lambendo os cais. Era armadilha. Provavelmente. Mas se o bebê fosse meu? Isso mudava tudo. O erro fatal de Miguel era subestimar o laço do sangue, não só o nosso, mas o do filho que ele criava como seu. Decidi testar. Liguei para Rui, verifica o teste de paternidade. Discretamente. Enquanto esperava, infiltrava-me mais fundo. Juntei-me a um grupo de anófilos em Lisboa, fingindo interesse em vinhos para aproximar-me dos sócios de Miguel. Numa prova no Museu do Vinho, em frente ao Castelo de São Jorge, encontrei o Vasco, o advogado falsificador. Senhor Vasco, ouvi dizer que trabalha com os Mendes. Impressionante legado. Ele curou, o copo de tinto tremendo. Sim, mas há complicações familiares. Sorri. Complicações. Como desvios antigos. Ele engasgou, o vinho espirrando no colarinho. Quem és tu? Alguém que sabe demais. A notícia do teste veio à noite, verdadeiro. O bebê era meu. O mundo girou. Raiva nova, protetora. Miguel não só roubara a herança, roubara o meu filho. A vingança endureceu-se, agora com garras de pai. Planeei o próximo golpe, revelar ao deputado. Encontrei-o numa sessão no Parlamento, em Belém, o edifício como um navio de pedra ancorado no passado. Deslizei o dossiê sob a porta do gabinete, fotos, o eco falso, a nota, a tua herdeira secreta. Cuida ou perdes tudo. O escândalo rebentou nos jornais uma semana depois, deputado de Braga em caso extraconjugal, gravidez chocante. Inês ligou-me em pânico, a voz histérica. Foi você. O Miguel vai matar-me. Não, disse calmamente. Foi o destino. Diz-lhe a verdade sobre o bebê. Ela chorou, mas obedeceu. Ouvi a discussão ao telefone, que ela deixara ligado acidentalmente, Miguel gritando, pratos a partir, puta. O filho não é meu. E o testamento? Tu planeaste tudo. Ele saiu de casa nessa noite, dirigindo para o Douro em fúria cega. Eu seguia-o de longe, o carro alugado fundindo-se à noite. Parou na quinta, descendo para as vinhas sob a lua, uivando como um lobo ferido. Esperei nas sombras, o coração frio. Irmão, chamei, emergindo das trevas. Ele virou-se, o rosto contorcido. Tu destruíste tudo. Avancei, a voz baixa. Não. Tu roubaste. Agora, devolve. Ou o pai sai do túmulo para te julgar. Ele caiu de joelhos, soluçando na terra fértil. Perdão, João. Eu. A ganância. O pai sempre te preferiu. Preferia. O velho equilibrara-nos, mas Miguel via fantasmas. Abracei-o, fingindo compaixão, mas a mente traçava o fim. O erro fatal, ele confiar em mim, o irmão, fraco. O abraço nas vinhas do Douro foi o pico da ilusão, o momento onde o vinho do sol parecia sussurrar tréguas falsas. Miguel chorava como uma criança, o rosto enterrado no meu ombro, o cheiro de terra e uvas maduras misturando-se às lágrimas salgadas. Eu errei, João. Desde miúdo, invejava-te. Tu eras o livre, o que pintava e sonhava. Eu, o preso aos números. Livre. Rimo por dentro. Eu era o prisioneiro da sombra dele, sempre o segundo filho, o que limpava as messes. Mas deixei falar, as confissões jorrando como um barril rebentado. Prometo, murmurou ele, erguendo-se, os olhos inchados refletindo a lua prateada. Devolvo metade.
Vamos ao notário em peso da régua amanhã. Acreditei. Nem por um segundo. Mas assenti, ajudando-o a levantar-se, as mãos firmes nos seus ombros como garras disfarçadas. Dirigimos de volta em silêncio, o carro dele, um Mercedes reluzente comprado com o meu dinheiro, cortando a noite enevoada. Lisboa recebeu-nos com as luzes da Ponte Vasco da Gama, um arco de esperança falsa. Inês esperava no apartamento deles em Lapa, as janelas com vista para o rio como olhos acusadores. Ela abraçou-me à porta, o ventre agora ligeiramente arredondado pressionando contra mim. Obrigada, sussurrou. Pelo bebê. Pelo perdão. Perdão? Ainda não. Serviu-nos vinho do Porto, o mesmo que o pai vinificara, e sentámo-nos na sala de estar minimalista, cheia de arte contemporânea que ela comprara com culpa. Miguel falou primeiro, a voz trêmula: vamos corrigir o testamento. E o bebê? Criamo-o juntos, como família. Família. A palavra era um espinho. Bebi devagar, observando-os, ele, quebrado mas ainda bonito, com o cabelo grisalho precoce, ela, radiante apesar do caos, os olhos verdes suplicantes. Falei de memórias, sendo uma teia de nostalgia, infâncias em Folgosa, natais com o avô contando lendas de mouros no Douro. Eles relaxaram, rindo baixinho, o vinho amolecendo as defesas. Mas eu via as rachaduras, o olhar de Miguel para o telemóvel, receoso de mais escândalos, a mão de Inês protetora no ventre, temendo o futuro. Saí tarde, prometendo o encontro no notário. No meu apartamento, Rui esperava com cervejas sagres frias. Achas que ele cumpre? Perguntou, abrindo uma. Não. Mas finge. Rimos, planeando o golpe final. O erro fatal de Miguel era o orgulho, ele achava que podia comprar a paz com promessas. No dia seguinte, no escritório do notário em Régua, um prédio antigo com azulejos de cenas rurais, ele assinou os papéis, devolução de metade da herança. Mas eu tinha um as, durante a noite, roubara o selo do notário via um contacto de Rui, falsificando uma emenda. Os papéis que ele assinou. Inúteis, um beco sem saída. Celebramos no restaurante DOC, no Porto, com pratos de cabrito assado e vinhos encorpados. Miguel ergueu o copo, à família. Brindamos, mas os meus olhos fixavam-se no horizonte do Douro, onde o rio se curvava como uma serpente adormecida. Inês comeu pouco, pálida. Sinto-me enjoada, murmurou. O bebê. Toquei-lhe na mão, fingindo preocupação. Descanse. Eu cuido. Naquela noite, no hotel, ela veio ao meu quarto, para falarmos, disse. Falámos, sim, de amor perdido, de arrependimentos. Fizemos amor devagar, como fantasmas reconectando, mas a minha mente era gelo. Usava-a para o quebrar mais. Miguel descobriu no dia seguinte, ao ver os papéis rejeitados pelo banco. Ligou-me furioso: traição. Tu falsificaste. Rima ao telefone. Como tu, irmão. Agora, o mundo sabe. Enviara o dossiê completo aos jornais: escândalo na família Mendes, roubo de herança e paternidade falsa. Os títulos rebentaram como fogos de artifício no Rossio: irmãos em guerra pelo Douro, traição e gravidez chocante. O caos instalou-se. Miguel, isolado pelos sócios, afundou-se em whisky no bar do Hotel do Douro. Encontrei-o lá, o rosto inchado, o fato amarrotado. Porquê, João? Eu era o teu irmão. Sentei-me ao balcão, pedindo um copo de tawny. Porque tu me roubaste a vida. Agora, toma de volta. Ele atacou, o punho voando, mas eu desviei, deixando-o cair no chão de madeira polida. Os clientes viraram-se, sussurrando. Olha o ladrão, disse alto. Ele rastejou para fora, destruído. Inês fugiu para a casa da mãe em Setúbal, o ventre crescendo como uma bomba relógio. Visitei-a, levando flores de jasmim do Chiado. O bebê precisa de um pai, suplicou ela. Eu sou o pai, respondi, beijando-lhe a testa. Mas o plano era maior: processar Miguel por fraude, ganhando não só a herança, mas a custódia. Advogados de Coimbra, pagos com o pouco que restava, preparavam o caso. O clímax aproximou-se numa noite de tempestade em Lisboa. O Tejo rugia, ondas batendo nos cais como punhos de deuses zangados.
Miguel apareceu à minha porta, encharcado, os olhos selvagens. Acabou. Eu devolvo tudo. Mas para. Deixei-o entrar, o chão encharcando. Tarde demais. Ele desabou, contando tudo, a inveja desde a infância, quando o pai elogiava as minhas pinturas escondidas, o adultério com Inês como vingança pelo divórcio, o desespero ao saber da gravidez. Eu amava-a, sabes? Mais que tu. A confissão era o veneno final. Liguei para a polícia, anónimo, homem descontrolado na Alcântara, ameaça de suicídio. Eles chegaram, levando-o algemado, gritando o meu nome. No dia seguinte, o julgamento começou, não o meu, mas o dele, por fraude e falsificação. Sentei-me na galeria do tribunal em Lisboa, vendo murchar sob as luzes fluorescentes, Inês ao meu lado, a mão na minha. Mas o erro fatal revelou-se. Durante o depoimento, Miguel, em delírio, confessou um crime antigo, o atropelamento acidental de um pedestre em Mafra, durante uma das suas apostas bêbadas, encoberto pelo pai. O tribunal julgou. Novos cargos, homicídio por negligência. A sentença caiu como um raio, prisão preventiva. Eu saí do tribunal com a herança restaurada, Inês ao braço, o bebê a chutar no ventre. Mas a vitória era vazia, um vinho sem alma. A prisão de Miguel foi o fim de um ato, mas o drama da minha alma só começava. Lisboa, outrora inimiga, agora parecia cúmplice, as ruas de mosaico brilhando sob o sol de inverno, os sinos da Basílica da Estrela tocando hinos de redenção que eu não merecia. Inês mudou-se para o meu apartamento em Alcântara, o ventre inchado como uma promessa incerta. Vamos ser uma família, dizia ela, cozinhando bacalhau à brás com mãos trêmulas, o cheiro de cebola e azeite enchendo o ar como um bálsamo. Eu assentia, beijando-lhe a barriga, sentindo os movimentos do filho, o meu filho, como um lembrete de que a vingança custava caro. Mas as noites eram tormentos. Sonhava com Miguel na cela fria de Évora, onde o transferiram após o escândalo, o rosto magro pressionado contra grades enferrujadas, sussurrando irmão, como uma maldição. Acordava suado, o Tejo rugindo lá fora como o eco das suas súplicas. Inês notava, tocando-me o braço, ele mereceu, João. Tu foste justo. Justo. Em Portugal, justiça é um fado sem final feliz, cheio de notas menores que ecoam na eternidade. O bebê nasceu numa manhã de primavera, no Hospital de Santa Maria, ironia cruel, o mesmo onde o pai morrera. Chamámo-o António, em honra do avô, os seus olhos verdes herdados da mãe pescando sob as luzes do berço. Segurei-o, o corpinho quente contra o peito, e chorei, não de alegria pura, mas de um vazio que a paternidade não preenchia. É perfeito, murmurou Inês, exausta mas radiante, os cabelos colados à testa suada. Perfeito. Ele era o troféu da minha guerra, um inocente no fogo cruzado. Miguel escreveu da prisão, cartas amareladas chegando pelo correio, a caligrafia trêmula como folhas ao vento. Perdão, João. O pai saberia que eu era fraco. Cuida do legado. Queimei-as no fogão a gás, as chamas dançando como demónios zombeteiros. Mas uma parte de mim, a do irmão, enterrada sob camadas de ódio, vacilava. Visitei uma vez, contra o conselho de Rui. A prisão de Évora era um monstro de pedra, o pátio interno cheirando a desinfetante e desespero. Ele apareceu atrás do vidro, envelhecido 10 anos em meses, a barba por fazer e olhos fundos. Irmão, disse ele, a voz abafada pelo intercomunicador. O miúdo. Como está? Olhei para as mãos dele, calejadas de tanto apertar grades. Bem. Mas não é teu. Ele assentiu, lágrimas escorrendo. Eu sei. A vingança. Comeu-te por dentro, não comeu. Rime, amargo. Comeu-nos a ambos. Tu roubaste, eu destruí. Falámos de infância, das corridas nas vinhas, das noites de estrelas no terraço da quinta. Saí dali quebrado, o sol de Alentejo batendo impiedoso, questionando se a herança valera o preço. De volta a Lisboa, reconquistei as vinhas. O investidor chinês recuou após o escândalo, e os sócios, farejando fraqueza, venderam as ações a preço de saldo. Tornei-me o patriarca, viagens ao Douro, supervisionando colheitas sob o sol escaldante, o vinho fluindo como sangue renovado. Inês adaptou-se,
tornando-se a esposa perfeita, jantares no cais do Sodré, passeios com o bebê no Jardim da Estrela. Mas o sexo era mecânico, os beijos sem fogo, o amor morrera no tribunal do divórcio, revivido só pela necessidade. O erro fatal de Miguel, e talvez o meu, era ignorar as raízes. Uma noite, durante uma prova de vinhos na quinta, um enólogo idoso, o velho Manuel que trabalhara para o pai, puxou-me de lado. Teu irmão. Ele confessou mais na prisão. O atropelamento em Mafra. Não foi acidente. Bebia por tua causa, João. Inveja do teu talento. Talentos. As minhas pinturas, guardadas em caixas no sótão, poeira sobre telas de vinhas oníricas. Peguei num pincel pela primeira vez em anos, traçando linhas furiosas à luz de uma vela, o cheiro de óleo misturando-se ao de tinta fresca. Inês descobriu, entrando no sótão uma tarde chuvosa. És artista? Sempre foste. Por que esconder? Abracei-a, o bebê a balbuciar no berço ao lado. Porque via-te nos olhos do Miguel. Mas agora. Vejo-nos. Fizemos amor ali, entre telas, um fogo reacendido. Talvez o perdão brotasse, devagar como uvas maduras. Mas o passado não perdoa. Rui ligou uma noite, o Miguel. Tentativa de suicídio. Faca na cela. Sobreviveu, mas está em coma. O mundo parou. Corri para Évora, a autoestrada uma borrão de chuva e faróis. No hospital prisional, vi o tubulado, o peito subindo e descendo em ritmo mecânico. Sentei-me ao lado, segurando a mão fria. Idiota, sussurrei. Luta. Pela família. Lágrimas caíram, misturando-se às dele, ou eram minhas. Inês veio no dia seguinte, o bebê ao colo. Perdoa-o, João. Pelo António. Assenti, mas o coração era um campo minado. No regresso, parei no Douro, no túnel romano. Desci, a lanterna cortando a escuridão, e queimei os últimos papéis, as provas, as cartas. O fumo subiu, purificando. Pai, julga-nos tu. Miguel acordou uma semana depois, fraco mas vivo. O juiz reduziu a pena por bom comportamento, e saiu sob condicional após meses. O reencontro foi no cemitério do pai, em Pinhão, sob ciprés de chorões. Ele mancava, a cicatriz no pulso como um lembrete. Irmão, disse, abraçando-me. O miúdo. Posso ver. Deixei, o pequeno António rindo nos braços do tio. Inês sorriu, lágrimas nos olhos. Reconstruímos devagar, ele geriu as vinhas secundárias, eu as principais, partilhámos lucros, memórias. Mas a cicatriz permanecia, uma nota dissonante no fado da nossa vida. Anos passaram como vinhos envelhecidos nas adegas do Douro, suavizando arestas mas nunca apagando o travo amargo. Lisboa cresceu à nossa volta, os elétricos zumbindo nas colinas, o Tejo carregando segredos para o mar. O António cresceu forte, correndo pelas vinhas como eu e Miguel outrora, os cabelos negros ao vento, os olhos verdes cheios de perguntas inocentes. Tio Miguel, conta a história do túnel, pedia ele, e Miguel contava, editada para crianças, tesouros romanos, não traições. Inês e eu. Casámo-nos de novo, numa cerimónia discreta em Mafra, o palácio barroco testemunhando segundas chances. Ela era a âncora, o vinho que me aquecia nas noites frias de Noroeste. Mas o amor era maduro, sem ilusões. Sabíamos das fraquezas, das noites em que ela chorava pelo passado, ou eu acordava suado de sonhos com o tribunal. Somos sobreviventes, dizia ela, traçando linhas no meu peito com o dedo. E isso basta. Miguel encontrou redenção no trabalho braçal, podando vinhas ao amanhecer, o sol tingindo a pele de bronze. Casou-se com uma viúva de peso da régua, uma mulher de mãos calejadas e riso fácil, que o ancorou quando as sombras voltavam. Ela cura o que tu cortaste, brincava ele comigo, numa prova de vinhos no Porto, copos tilintando como sinos de paz. Ria, mas via a cicatriz no pulso dele, um lembrete de quão perto chegáramos do abismo. O Império Mendes floresceu, exportações para a França, prémios em Bruxelas, um enoturismo que atraía americanos de mochila e japoneses de fato. Eu pintei de novo, exposições no Chiado vendendo telas de vinhas tormentosas, críticas chamando-me o fado em cores. O dinheiro veio, mas gastei em raízes,
uma escola de viticultura em Folgosa, bolsas para filhos de vindimadores. O pai aprovaria, dizia Manuel, o enólogo, batendo-me nas costas. Mas o erro fatal, o nosso, coletivo, ecoava em momentos quietos. Uma noite, durante uma tempestade no Douro, o trovão rugindo como o pai zangado, Miguel e eu sentámo-nos na varanda da quinta, garrafas de Porto entre nós. Se eu não tivesse roubado, começou ele. Interrompi, se eu não tivesse vingado. Seríamos estranhos. Silêncio, só a chuva batendo nas folhas. Somos mentes, disse eu. Traidores e redimidos. Inês deu à luz uma menina, Maria, 2 anos após o António, o parto em casa com parteiras de aldeia cantando canções antigas. Segurei-a, minúscula e perfeita, e jurei proteger este legado novo. Miguel foi padrinho, os olhos úmidos ao batizá-la na igreja de Lamego, azulejos contando milagres que espelhavam o nosso. O fim, ou o meio, pois a vida é um fado sem ponto final, veio numa colheita de verão. O sol batia impiedoso, uvas esmagadas sob pés descalços, o ar doce de mosto. Miguel escorregou numa encosta escorregadia, rolando para o rio. Eu mergulhei, o pânico apertando o peito, as águas frias engolindo-nos. Segurei-o, debatendo-me contra a corrente, até à margem. Obrigado, irmão, tossiu ele, deitado na lama. Por tudo. Naquela noite, à volta da mesa longa na quinta, com Inês servindo presunto e queijo da serra, brindámos à vida. O António e a Maria riam, correndo entre as pernas dos adultos, e por um momento, o passado dissolveu-se como açúcar no vinho. Mas eu sabia, a vingança moldara-nos, um ferro quente marcando a carne da alma. Agora, aos 50, caminho as ruas de Alfama ao entardecer, o fado e quando de varandas, contando a minha história a quem ouve. Não de roubo ou traição, mas de redenção dura como o granito português. O erro fatal. Pensar que o sangue seca. Não seca, transforma-se em vinho eterno. E assim, em Lisboa, onde o Tejo beija o mar com promessas quebradas, eu vivo, não perdoado, mas inteiro.